Elaine? Elaine Meirelles. Mariana Sampaio. Por favor, entre. Com o pé direito. Com licença. Quem sabe este é o começo de uma grande amizade. Ficamos de nos encontrar na sua casa e acabamos nos encontrando aqui. Isso mostra que nosso encontro profissional estava planejado pelos deuses. Com certeza. Elaine, eu te peço desculpas, mas assim, eu não tive tempo de organizar alguns trabalhos que poderiam te interessar. Foi tudo tão corrido na minha cabeça. Não se preocupe. Nesse ramo não adianta ter as coisas muito catalogadas, arrumadas, etiquetadas. Não adianta. É verdade. Eu tenho que concordar que tudo pode parecer um verdadeiro caos, uma desordem, mas de uma hora para outra o destino segue seu caminho de ordem. E você tem uma produção bastante interessante. Olha só, tem muita coisa que pode servir de inspiração. Ai, vamos sentar? Obrigada. Elaine, assim, na verdade eu não sei muito bem o que você está procurando. A Flávia, ela me falou muito por alto. Você está trabalhando numa pesquisa para descobrir uma estamparia padrão, é isso? É, mais ou menos isso, sim. Por favor, sente. Ah, muito obrigada. Marina, você pode me dizer uma coisa? Claro, o quê? Esse relógio. Esse relógio. Esse relógio. Esse relógio não é meu, é do meu namorado. Ele esqueceu aqui. Ah, e sabe como são as coisas, né? Sei. É um modelo praticamente exclusivo. Existem pouquíssimos. Ah, até que eu acho ele bonito. Você não acha? Olha. Ai. Ele é bonito, mas eu acho ele um pouco exagerado. O que você acha? Eu acho lindo, lindíssimo. Eu mesmo daria um desses a alguém muito especial. Os portfólios. Eu vou te mostrar os portfólios. Calma aí. É, Marina, você tem bastante material. Eu vim procurando inspiração, encontrei tanta coisa que acabei ficando confusa. É muita coisa. Minha cabeça tá fervendo, tá mil. Elaine, você tá falando de uma forma que parece que é alguma coisa ruim. Tá tudo bem? Eu vou embora. Elaine, por favor, deixa eu pelo menos servir uma água, um suco. Pra mim, o que eu vi já é suficiente. Mas pelo menos me fala o seu conceito, a sua ideia, para eu poder te ajudar. Não se preocupe, o que eu decidir eu aviso, eu mando te procurar.